Salve, salve, turminha do canal Aperte Start. Voltamos com Homem-Aranha. Homem-Aranha em Spider-Man 3. Yeah. Olá. Simbora. Olha que eu acho que você tem que escolher outra missão, né? Eu acredito que sim. Mas olha que detalhe bonito, esses tijolinhos assim, iluminação. Eu gosto muito desse jogo. Esse jogo aqui tá muito bem feito. Legal. O pulo do Homem-Aranha também é uma coisa de respeito. Vamos ver. Lembra que a gente podia acessar o mapa? Sim, a gente fez uma missão que tá no outro. Pegando aqui na cidade? A gente fez o passo a passo, aprendeu os macetinhos lá. Escolhemos a missão dos lagartos gigantes. Tem muita coisa pra fazer. Foi aqui. Na primeira parte, se você não assistiu, assista. Tá vendo isso aqui, que legal? Mary Jane Thrill Ride. Agora tem que escolher outra missão, escolhe aí. Essa aqui é pra gente namorar. Dá uma olhada nisso aqui. Que ninguém disse. Escolheu? Então vai, vamos lá ver a Mary Jane. Então vamos ver o que acontece com a Mary Jane. Interpretada muito bem a Mary Jane Watson pela Kirsten Dunst, né? Uma musa. Já tá perto, já. Agora, você sabe que a partir do segundo filme, no final do segundo filme, ela descobre a verdadeira identidade. Agora você pode correr. Do Homem-Aranha, né? Ela fica apaixonadésima. Larga o noivo. Opa! Achei que tava tocando meu celular. O jogo, aqui ó. Mary Jane Thrill Ride. Vamos ver. É um passeio pra impressionar a Mary Jane. Ó, pegue Mary Jane e leve-a para um passeio. Preste atenção, porque ela vai te dar mais corações por fazer o que ela diz. Cada ponto que você alcançar vai te dar mais tempo. Hi, Peter. Ready to give me a lift? Olha aí. Pronto para me dar uma carona? Kirsten Dunst. Tá bonita a voz. Ó, tem tempo. Tem tempo. Vamos lá. Então você tem que fazer no tempo e atendendo aos pedidos dela. Do jeitinho que ela quer. Ó. Não, mais perto do chão. Ela quer perto do chão. Mas não vamos zoar, porque ela é o grande amor do Peter Parker, né? Mary Jane. Não, ela não falou pra você correr na rua. Então. Não, é que eu tava só me preparando. Assim, não é muito fácil e tão baixinho assim, galera. Mas a gente vai, porque afinal de contas a mulher sempre tem razão, né? E aqui? Aí, agora ela quer pra agora você vai ficar legal. Chegar ao caminho fazendo cobrações bem alto, mais alto, Spider-Man. Ela não tá te dando corações. É que eu ainda não peguei a altura. Agora. Ai. Lembra que a gente precisa muito. Stay as high up as you can. Mais alto que possível. Ó, consegui uma conquista, web swinger. Ai, nossa! Ah, com A você vai rápido. Ai, nossa senhora! Agora próximo ao chão. Mary Jane, você podia ficar mais tempo num pedido só, né? Essa é uma das realidades da vida, galera. A mulherada hoje em dia tá cada vez mais difícil de se impressionar. Isso é tão fun! Bem baixinho. Nossa. Tá quase chegando ali, né? Aonde que é? Um pouquinho mais pra cá. Ai, nossa! Vida sem riscos não tem graça. Já disse Peter Parker, não é verdade? Chegou. Não chegou. Aqui. Foi. Agora tem que ir rápido. Agora é rápido, nem falar a altura. Assim você pode ver que o Homem-Aranha é uma espécie de cavalo, né? Now we're moving! Tá vendo? Ui! Vai rápido! Opa, chegou? Vai pra cá, passou! Passei, até passei! Really fast! É aqui, ó! Ai. Nossa! Opa! Nossa! Não, calma, aqui, é aqui, ó! Legal! Que tal, ó? Ah, agora um ver. Pouquinho de namoro, um pouquinho de romance. Então, Harry still won't talk to you? O ex-melhor amigo de Peter Parker.
He's your best friend, Peter. Deep down, he has to know you'd never do anything to hurt him. Fora que ele também gostava da Mary Jane. Também. Don't worry. Tá complicada a situação do Peter Parker. I'm sure he'll get over it. Será? Ih, quer ver quem tá escutando aí? Enquanto isso... Que é isso? Nossa! Ah, isso é uma espécie de parasita que gruda no Peter Parker. Ah, pode crer. Lembro. Isso confere ao Peter Parker, ao Spider-Man, superpoderes, mas ao mesmo tempo ele se alimenta de uma energia maligna, sabe? Ele faz transbordar... Sim, com certeza. O lado mal do Peter Parker. Harry. É o Harry, né? Harry também tem um plano para acabar com a raça do Peter Parker. Nossa. Vai ser difícil controlar. Matei o pai dele, cara. Quer dizer, Spider-Man, né? O pai matou. Dele. Bem que o pai dele pirou. Não tinha como, né? Batatinha. Foi uma coisa assim... Inevitável. É, por causa das circunstâncias. Missão completa. Aí, ó. Legal. Wall run. Beleza, agora a gente já pode correr no muro. Isso. Vamos lá, agora escolher outra missãozinha. Mas você não vai correr no muro pra gente ver como que é? Ó, tem vários tipos. Ah, deixa eu ver aqui, peraí. Eu tava no Central Park, olha como limita fielmente a cidade de Nova York, esse mapa aqui. É. É, no caso do Superman, por exemplo, é uma cidade fictícia. Você não tem tantos pontos Sim. de referência como você tem aqui no caso de Nova York. Ó, tá vendo? Ah, que legal. Bem legal, Bom, né? Aqui acho que esse jogo vai ser sempre seguindo as missões, né? Escolhendo, na realidade, esse jogo ele te dá uma liberdade muito grande de escolher quais missões você quer fazer. Então escolhe mais uma lá. Verão é uma espécie... Quem tá acostumado com o esquema de grande Theft Auto vai se sentir em casa aqui jogando Spider-Man 3. Então, escolhe mais uma missão. Bora. Sempre a pergunta é errada, mas eu vou acertar. Você tá vendo que aqui você tem missões, atividades e combate ao crime. Aqui você pode combater o crime livremente pela cidade. Uhum. Aqui você vê o que está rolando. E, por exemplo, você pode fazer algumas corridinhas. É. Tá vendo? Você pode ir treinando aqui, melhorando. Sim, as nossas sim. Missões. Nossa, é bem... É. Aqui, ó. Colors do Luz. Vamos investigar o que está acontecendo com essa aparição misteriosa de lagartos pela cidade de Manhattan. Bora. A gente não pode esquecer esse detalhe. Pra você balançar nas teias, você tem que ter alguma coisa pra grudar. Pra se apoiar, né? É, exato. 20. Tá chegando. 18, 13. Aqui, é por aí mesmo. É. Que tá na linha da lição. Da missão, desculpa. Vambora. Dr. Connors, you here? Vazio aqui. É o médico Kim. Ah, não é? É verdade. Queria regenerar o próprio braço. Ih, caramba, olha quem é que tá apontando aí. Caramba, o cara se transformou um lagarto. Stay back, Peter. É, fique longe, Peter. É, a coisa que ele tentou fazer não deu muito certo. E agora? E agora? Bom, ali, ó. Acho ele que é no esgoto, ser, ó. X. Agora, se a gente vai ter que ir atrás dele. Se a gente quiser entender o que se passou, a gente vai ter que se aprofundar, galera. Se aprofundar no sentido literal. Nossa, olha. Né? Acho que é porrada nos lagartos, agora. Os lagartos ficaram fora de controle na cidade de Manhattan, galera. Nossa. E a única pessoa que pode deter esse tipo de. Ai, é Homem-Aranha. Nossa, nossa. Correndo pra dedéu. Nossa, é muito senhora. Inimigo aqui. Muito inimigo mesmo. Cuidado aqui, ó. Cuidado, hein? É. Você vai ter que dar um jeito. Tá, e agora? Você tá vendo que eles fizeram Acho que abriu o caminho ali, ó. Pra cá. Vão ter que descer mais. Ah, é pra descer? É.
Cheguei. Tentar eliminá-los rápido, senão não vai sobrar energia. Nossa, olha. Olha isso, eles estão usando humanos como alimento, cara. Eles desistiram de revirar lixo e assaltar a barraca de cachorro-quente. Nossa. Eles estão comendo a si próprios. Olha que coisa medonha. Maria. Como é que aumenta a barra de energia dele? Ah, eu acho que você vai ter que pegar uns itens. Ah, você tem que pegar aí. É, então a gente vai ter que tomar muito cuidado aqui pra não tomar mais porrada. Tipo, vai aumentando, né? É, a gente vai ter que tomar muito, mas muito cuidado mesmo. Pra não tomar mais porrada do que necessário aqui nas missões. Vamos ver isso aqui. Tentar eliminar rapidinho, beleza. Você vai ter dois golpes. Bora pra frente. Ah, como você sabe? É, bom, seguindo os instintos. Oi! É, aqui vai ter que ter reflexo rápido. Ó. Beleza, cheguei! Nossa! Virou uma super população e tem que tomar olha, cuidado. Olha, tem raio ali, tem, viu? A água tá energizada. É. Ir pra água não é uma decisão muito inteligente. Não. Porque eu posso me queimar. Você vai se lascar. É, vou tentar combater os fora da água. E se eu cair na água, eu vou tentar sair o mais rápido possível. E você que tá em casa também tem que fazer isso. Porque tira uma energia lascada. E como você tá vendo, energia é ouro nesse jogo. Uma mágica. Não é tipo Superman que ela vai voltando. É, não. Ou Wolverine, vai. Ah, deixa eu sair daqui. Nossa, mas tem muitos, são muitos, muitos, muitos. É, são vários. Nossa! O problema é que alguns aqui não. Ah! Ai, droga! Ai. Vou tentar pular na teia. Cuidado. Cuidado, Homem-Aranha. Vai na paz do senhor aí que. Coisa que tá pra lá de ameaçadora. Nossa. E aquele negócio ele vai explodir? Aquele casulo? É, eu acho que ele tá tão inchado de lagartos que ele vai acabar explodindo. É, sai daí, sai daí. Eu precisava matar esse cara aqui, ele não tava saindo. Bom. Eu acho que eu eliminei todo mundo. Foi que tava aqui. Todos, não foi? Não. Ah, tem um ali, é. Vou dar um certo risco aqui, beleza? Ai, sai. Vai. Aí, saí. Vamos usar a visão do aranha aqui. Olha o tamanho do casulo. É. Isso aqui é completamente infestado. Será que eu tenho que ir pra cá? Não, não ainda não. Não deixa. Tá vendo que é como se tivesse uma barreira invisível. Alguma coisa a gente tem que fazer aqui, galera. Tem tem mais um aqui, ó. Aí. Cadê o resto? Ó, ele tá me apontando aqui, tá ele vendo tá. Esse radarzinho amarelo? É bom que ele não deixa a gente perder tempo. Tem que vir pra cá. Ele tá apontando... Pra água? Pra água. Se ele estiver apontando, a gente vai, né? Agora que lugar? Mais pra cima. Tá vendo que ele tá fixo aqui? Será que é o poste de luz? Tem que interagir com o poste de luz, talvez? Acho que não. Caramba. É pra você ir perto do casulo? Ah, ah, é pra quebrar isso. Que... Ah, eu tenho que fazer isso. Olha, na realidade, eu acabei desativando. Sorry, guys. I guess it really isn't easy being green. É, não é fácil ser verde. Eu vi abri um coração em algum lugar, vê lá. Ah, é? Pô, eu vou, tô precisando, viu? E não é o coração não, da não Mary Jane. É, aliás. Ah, aqui. Ou não, não é coração, sei lá. Ah, isso aqui eu acho que vai recarregar minha energia. Beleza. É, recarrega um pouco, isso recarrega essa energia, galera. Ah, só itens mesmo. É, eu vou ter que entrar pra cá. Tá vendo? E agora o único caminho que tá disponível... Deve ser por aí. É esse aqui. Olha as peles ali. É, esse lugar aqui tá completamente infestado. É uma visão macabra, né? Não sei se vocês já assistiram o filme A Coisa. Não, é muito velho.
Mas... é muito velho, A Bolha Assassina. A Bolha Assassina. Era aquele filme trash dos anos 80. E esse cenário aqui tá lembrando muito, que é um monte de gosma espalhada por toda a parte que você imagina. Gente, se vocês assistirem, assistem a coisa. No fim, vocês vão dar risada. É, vocês vão dar risada porque o filme é muito tosco. Quando eu era pequena, eu morria de medo. Se eu assistir, mas eu dei tanta risada, porque é muito tosco. Não, a gente não... Quando a gente é pequeno, a gente costuma ter medo. Mas aí você fica adulto, não é qualquer coisa que te assusta. Ai. Ah, droga. Ai! Nossa, isso tá nervoso. Desceu. Pior que não, não é só ele aqui, hein. A briga aqui vai ser feia. É, aqui o negócio é alternando golpes, galera. Sempre que vocês puderem. Fazer sequências de combos. É que nenhum inimigo aqui é particularmente difícil, mas a quantidade que eles aparecem, o volume de inimigos que você tem que enfrentar... é muito grande. É, então acaba tirando sua energia, não tem como. Bom, acho que esse foi o último. E agora? Seguir pelas escadas, né? Ah, podia aparecer uma outra energiazinha, né? Precisava, hein? Puxa vida. Deve ser cacá. Opa! Tentou me pegar de surpresa, né? Opa! Nossa! Ufa! Caraca, mas... Olha lá, olha lá, olha lá! Opa, tá vivo? Tá vivo? Não, não. Ah, nossa. Não, foi só o vento. Ufa. Mas... minha cabeça volta. É, mas aqui você não tem um minuto de sossego, cara. Os bichos querem te pegar de tudo quanto é jeito. Fica atento que daqui a pouco deve aparecer. Nossa, aqui tá cheio de casulo. Aqui deve ter treta, com certeza. O que a gente tem pra cá? Será que é por aí? Oh, será que a gente já veio aqui? Não tem nada aqui? Vamos voltar. É, não, a gente tá voltando. É, está voltando. É, show. Ali, ó. Sobrou esse aqui, ó. Esse que eu acho que não tá conseguindo avançar. É, ele já tava morto. Essas porradas aqui foram extras, mas não eram necessárias. Opa! Recuperei minha energia. Não sei como, mas... eu acho que se você fizer várias sequências de combos, o jogo acaba te jogando um pouquinho mais energia. É, vamos prestar atenção. Aqui é a estação de bombeamento. Pode ter... com certeza vai ter treta. Ó a pele aqui, ó. É. Sala hidráulica, tá vendo? Será que... ah, tá vendo outro aqui, ó. Isso já foi. Vamos usar os sentidos da aranha pra gente tentar se localizar. Boa ideia. Eu acho que o único jeito é a gente fuçar mesmo. Vamos meter as caras. Era aqui mesmo, ó. Ah! Opa! Nossa! Cuidado! Isso tem que ser rápido, viu, galera? Nossa. Seguir em frente. Oh, nossa senhora! Que sorte, hein? Ai! É. E você quebrar essas coisas, essas caixas, você viu? Será que tem alguma coisa aqui? Ah, não, não quebra. Você ela quebrou papel, uma. Eu quebrei? Deixa eu ver. Vai pra direita. Charge. Essas aqui, não sei porque, não tô quebrando. Ó, tá vendo? Não sei, né? Pra entender, né? Cada jogo tem a sua dinâmica, tem o seu mecanismo. É. Talvez tenha algumas caixas mais pesadas que a gente consiga quebrar, mas essas aqui estão loucas. Nossa. É, a coisa tá feia. Eles estão se alimentando dos nova-iorquinos. E vai explicar como é que o sujeito morreu. Morreu comido por lagarto. Você vai ter que dar um jeito nisso aí, Peter Parker. Eu espero que não venha mais nenhum aqui tentar me pegar de surpresa, porque senão a coisa vai ficar feia. Ah! É só falar! Opa! Bom, ficou tonto e caiu. Que bom.
Ah, aqui o bicho deve pegar. Olha o tamanho deve ser do casulo que tá esperando. Nossa, isso aqui deve ter um... Pula aí, tem como... É. Pô, olha que legal isso aqui. Ai, pra você meter fogo no casulo. Tem que meter fogo aí, ó. Eles não vão ficar muito felizes com o que eu pretendo fazer no casulo deles, mas... Ah, você tem que segurar B próximo ao barril e rodá-lo. Exato, vamos ver se dá certo. Tô próximo ao barril. Não. Nossa. Tem que segurar. Acho que precisa lançar lá no meio dele. Aí, foi. Mais um. Não, esse aqui não vai porque a turma saiu. Ai. Nossa, as lagartezas. Nossa, é muito. É, demais, cara, demais. Mais um barril. Foi. Acabou, derretemos o casulo. Será mas não é o fim, a gente vai ter que investigar. Não acabou, senão... Claro que não acaba. Sério? O casulo, ué. É, mas aqui isso é pura treta. Foi bem no ninho deles. Mas olha que coisa impressionante, né? Eita. Esse aqui deve ser o chefão aqui. Ai, cuidado. Ai. Ai. Olha como ele é difícil matar, galera. 16 golpes seguidos, tá vendo? Pra poder matar o cidadão. E agora tem mais ainda, será? E agora? Aqui é a sala de purificação de água. Aqui tem uma bomba gigante. Ah, tem que abrir isso aqui, ó. Eu acho. Não. Ah, não. Pera aí. Apareceu a indicação. Será que é aqui? Nossa, aqui é bom pra se perder. Não, foi aqui que a gente entrou. Foi. Foi. Filminho do caso. Foi. O bicho pegou a gente aqui. Aqui tem uma bifurcação. Mais pra cá. Sala de purificação de água. Ah, tem que descer. Ah, será que vai descer? Ai. Nossa, que queda! Você tem certeza que vai descer? É. É, bom, eu não me machuquei. Mas o que, que tem? Nossa, aqui... Eu não sei, mas dá uma sensação de claustrofobia, né? Tudo apertado. Isso faz você pensar que você tá no escuro mesmo. Ai, ai, ai. Ai, tinha ai, então os lagartos que ficam cada vez mais profundos. Ah, tem mais uma vez. Eles vão ficando mais fortes. É. Ai. Cai. Essa gingadinha agora tem que. Peraí, vou mexer nessa alavanca aqui. Ih? Eu achei que fosse abrir alguma coisa. Será que eu vou ter que nadar contra a corrente? Eu acho aqui? Que... É que agradável. É. Muito legal. Nossa, só um beijo aqui. Ai. Morre, desgraça. Sambou. Beleza. Só que aqui é quase o fim da linha. Teria que abrir isso aqui, não? Não sei. Deixa eu ver se eu descubro. Homem-Aranha também tem que dar uma de detetive, ó. Ali apareceu X de novo. Aonde? X? Ah, aqui que abre. Beleza, abriu. Opa, tem coração pra mim. Opa, aí sim. Cadê? Mais. Afinal de contas, esses lagartos são cidadãos que montaram ou são lagartos que apareceram assim do nada e... A gente viu que o cientista que se aplicou, ele é um mutante, mas os outros lagartos a gente não sabe.
E agora? Deve ser aquela... Ah, aqui, ó. O que você viu aí? Essa porta aqui, ó. Ah. Levantar. Nossa, tá, esse é o mestre. Ó, ele tá até com jaleco. Tá com jaleco. De dentista, tá vendo? É, a coisa aqui não vai ser fácil. Nossa, será que foi da experiência desse cara que criou todo esse... É aqui, ó, tem que passar por cima. Esses vazamentos de gás, eles não me deixam. Ah, é aqui, ó. Na Flushing Room. Deve ser ali, ó, tá vendo? Esse negócio velho aqui. Será que é aí que ele... É aqui! Quase sem energia em caçamba, viu? Ixi! Corre! Corre, Homem-Aranha! Ih, acho que você vai ter que usar sua teia. É, hora da teia. Tem que esperar explodir e usar a teia, galera. Ai! Nem antes, nem depois, ó. Explodiu, a gente... Ah! Olha! Olha o tantinho que sobrou. Pra cá. Ai, vai, vai. Ai! Mais. Por baixo. Ah! Nossa, que aflição. Que corrida, hein? Ai. Cheguei. Ufa. Deu? Deu, deu. Deu tempo. Que maravilha. Bom. Essa energia voltou. Energia voltou, que bom. E agora? Acho que só tem um sentido, né? É a sala de purificação de água. Isso aqui é tudo uma usina de tratamento de esgoto. Tá vendo? Isso aqui é uma aula de sustentabilidade pra galera. Esse país que não tem tanta água aqui no Brasil, eles são obrigados a tratar o esgoto e transformar em água de novo. Parece nojento, né? Mas a turma bebe. Porque é o que tem pra beber. Nossa. Agora é porrada. Agora de é novo? Não foi ainda. Nossa, o bicho é escorregadinho. Né? Como foge? Cadê ele agora? Ó. Olha, eu não sei o que vai acontecer aqui, peraí. Ah, agora mostrou a barra de energia dele aqui à direita. Olha, se eu apertar o LB, eu tenho a capacidade de tornar o tempo mais lento, tá vendo? Ah, é pra você jogar o bicho lá, ó. Ai, ai! É isso, é o único jeito de... It'd be more credible if you weren't this close to being puppy chow. É, o único jeito de enfrentar esse bicho nojento... Só que agora parou, tá vivo. É. Dá pra interagir com isso aqui? Não. Não. Cadê o bicho? Ah, são várias. São várias, ó. Cadê ele? Nossa, não. Agora foi eu que caí. E tudo que tem... Opa! Peraí, deixa eu voltar que a gente tá chegando. Como você sabe? Porque a Mandou apareceu o LB. Ah, tá. É agora. Sorry, Doc. Foi, mais uma vez. Próxima, tá vendo? Atenção! É doloroso de ver. Ixi, ó, tá bom de sentir. Será que ele volta normal com as pancadas? É, eu tava pensando nisso. Ó, Y agora é sequência. Ai. Tem que decorar os botões do seu joystick. Vixe. Aqui está. Os lagartos estão fugindo. Eles estão querendo ir para a superfície. Também eu mexi com o chefe, né? Homem-Aranha, você não pode distrair. Por favor. Ó, pelo menos ele gritou. É agora. Ai. Cuidado. É, usar o LB, tá vendo? Reflexo de aranha. Ó, tá vendo? Quando apareceu o indicador amarelo, hey, botou no LB. Ah, opa. Nossa. Como é que esse cientista tá doido aqui? O Homem-Aranha tá falando respeitado, você não faz cientista. De repente, você pode fazer essa besteira toda. Cuidado.
mice, right? I'm pretty sure it's the mice. Vocês podem reparar que a gente causa muito dano com esse bicho. Você bate, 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 não tira muita barra de energia. Agora, se você deixar ele te bater... Ai, sai! É, agora é hora de sair. Se você deixar ele te bater muito, a sua barra abaixa rapidinho. Ai, cara, caldada. Nossa, peraí. Ai, ai, ó. Nossa senhora! Vai voltar mais forte ainda. Bom, pelo menos minha energia carregou. Ó, fica sempre de olho aí quando... Ai, sai! Opa, ó. Você perceber que ele tá defendendo muito, sai. Começou a defender, um abraço. Pode recuar, começar a bater de novo. Opa. Não quer recuar. Engraçado que parece que, apesar da mutação, ele mantém inteligente, consegue conversar. Um pouco mais, ai. Ai, sai. Ai. Tá quase. Sai daqui. Consegui desviar. Forte, né? Foi. E agora? Voltou a bater a cabeça. E agora ele vai fugir. E agora a gente vai ter problemas. Porque com ele fugindo, significa que os outros lagartos não vão ser eliminados da cidade. Ai, droga. É, não façam isso que eu fiz, tá, galera? Presta atenção na sequência. A, é o B, A de novo, gatilho, aí, beleza. E agora? Ai, não. De novo. Aí, soltei. Agora vai. Boa, Homem-Aranha! E agora? Ixi, será que ele escapou? Todo esse trabalho pro cara escapar? Curtis Connors, o nome do médico. Completa! Missão completa. Missão completa, ufa! Legal, hein? Legal, é uma missão de tirar o fôlego, galera. Nossa! Precisa ter realmente muita ação, muitos reflexos e principalmente muita paciência. Porque o chefe é forte... E se você não se cuidar, ele drena sua energia assim. Muito rápido. Muito rápido. Quando você vê, você tá no chão. Beleza, galera? É isso aí, a gente espera que vocês tenham gostado. Com certeza. Claro, a gente faz o vídeo exatamente pra isso. Se vocês gostaram, deixa aquela curtidinha, comentário. Inscrevam-se no canal, que é muito importante pra ajudar a gente a crescer. Com certeza. E continuar fazendo vídeos cada vez melhores pra vocês, tá certo, galera? A gente vai ficando por aqui, deixando um abração e nos vemos no próximo vídeo, tá certo? Valeu, gente. Tchau, tchau. Tchau.